Diretamente, restante Love Funk. Primeiramente agradeço a Deus por conceder mais um dia de vida. Um forte abraço pros amigos meus, fortaleceu nós nessa louca vida. Eu nem sei como agradecer, foi manhã que me deu a mão. Eita coitada, joelho ralado, tá até calejado de tanta oração. E o menor que virou jogador, outros menor que a vida levou. É bandido roubando bandido, e o ladrão que virou pastor. Louca vida, vida